Aí galera, xarope da vovó, encontrado em loja de produto natural. Você encontra os melhores medicamentos naturais, né? Aqui em Santa Cruz, perto do ponto final do BRT. R$ 10 isso aqui. Muito bom para quem tá com tosse seca, pigarro aí, tosse, aqui bronquite, asma, resfriado. Muito bom. Esse daqui, o Redera Flux, que é com H, né? Redera Flux, o xarope Spec. O Redera Flux e o Spec são xaropes de farmácia. Esse aqui não, é xarope que você encontra em lojas de produtos diet, né? Que vende aqueles amendoins crus, vende fava, né? Mel, essas lojas que vendem ervas. Então aqui em Santa Cruz, perto do ponto final do BRT, tem uma ali, ó, R$ 10. Muito bom esse xarope aqui, cara. Dá de 1.000 a 0 em muito xarope de farmácia aí, né? Eu não sei o que os médicos ganham para receitar remédios caros, mas deve ganhar alguma coisa do fabricante aí. E a gente aqui coloca o produto que realmente funciona. Esse aqui comprei pro meu filho, muito bom. Novo lançamento agora em nova embalagem, tá, galera? Vamos ter mais ética aí. Deixei aí no canal aí também produto para o seu rosto, que tem casquinhas aí, ó, o Troquiene, uma pomada muito boa. Deixei aí para curar essas casquinhas do seu rosto. Shampoo Cetaconazol ou Medicasp para caspa, seborreia, são os recomendados aqui no canal, tá, galera? Então comprem esse xaropezinho aí, depois vocês colocam os comentários aí, galera, pra gente poder ajudar aí a galera que tá aí com tosse, né? 5 anos de tosse e nada funciona. Xarope da vovó. O nome, né, parece até uma coisa que não vai funcionar, né? Eu também achava assim. Mas nessas lojas de produtos naturais tem muita coisa boa, sabe? Muita coisa de qualidade, mas a gente fica escravo muito das farmácias, né? Das grandes indústrias que muitas vezes nem tem produtos tão bons assim. Algumas farmácias elas armam um sistema para dizer que você está ganhando desconto, mas quando você confere não está ganhando desconto nenhum. É tudo trambicagem, tudo trambique, né? Aqui também funciona como suplemento alimentar, porque tem aqui na fórmula aça-peixe, guaco, poejo, mastruço, será que porcaria é essa daí? Banana de embaúba. E rapaz, deve ter até veneno aqui, mano, que já tomar eucalipto, copaíba, aí rapaz, muita mel com própolis, é gostoso, tá? Aqui tem até o modo de usar 2 colheres de sopa 3 vezes ao dia para adultos ou 2 colheres de chá 3 vezes ao dia para crianças. Ainda serve como complemento alimentar. Falar nisso, eu vou procurar um complemento alimentar para mim nessa loja de produtos naturais. Por quê? Porque eu não sou rico para ficar comprando Centrum, né? Centrum é coisa para rico, né? Pobre tem que tomar veneno mesmo. E tenho certeza que a partir do momento que você compra um produto como esse aqui, que dá certo, você começa a ter confiança nos outros produtos. Além de ser um produto natural, né? Um produto natural, um produto de qualidade. E aqui a propaganda tá de grátis, tá, galera? Se o dono da loja lá quiser pagar um dinheirinho aí, eu aceito, tá? Mas eu tô fazendo a propaganda porque realmente dá certo. No canal eu não vou fazer propaganda de coisas que não funcionam, até porque eu não quero receber críticas verdadeiras. Que se quiser criticar, vai fazer críticas falsas. Então, a galera aí coloca nos comentários aí se você comprou. Esse aqui o valor tá de R$ 10, né? Hoje é mês de julho, né, de 2019, valor de R$ 10. Vamos ver aí o que vocês acham do produto e se o produto for bom, galera. É esse daí mesmo que a gente tem que jogar para frente para que venda mesmo, para que a pessoa que esteja vendendo um produto bom realmente consiga crescer, né, para manter e ajudar outras pessoas. Fui.